O quarto Jogos Latino-Americanos das Olimpíadas Especiais Assunção 2024 registrou feitos importantes para a delegação brasileira, organizada pelas Olimpíadas Especiais Brasil. Além de ter seu maior número de atletas em competições internacionais, o Brasil também retorna do Paraguai com 68 medalhas conquistadas, um recorde de premiações. Entre os dias 4 e 12 de outubro, os brasileiros subiram ao pódio nas disputas de atletismo, badminton, basquete 3x3, bocha, futsal, ginástica rítmica, natação, tênis e tênis de mesa. Abre aspas, ao todo foram 22 medalhas de ouro, 29 de prata e 17 de bronze. Mas para nós, das Olimpíadas Especiais Brasil, é ainda mais importante perceber os incontáveis momentos que reforçam a autoconfiança, capacidade de relacionamentos interpessoal e sentido de realização dos atletas com deficiência intelectual, comenta Thomas Goman, presidente das Olimpíadas Especiais Brasil. A efeito de comparação, na última edição dos Jogos Latino-Americanos das Olimpíadas Especiais, que foi realizado na cidade do Panamá, no Panamá, em 2017, o Brasil esteve com 37 membros em sua delegação e conquistou 28 medalhas. Números que reforçam o tamanho da conquista dos atletas brasileiros na capital paraguaia neste ano, em meio aos mais de 1.000 atletas de 20 países participantes na disputa por medalhas. A participação da delegação brasileira no quarto Jogos Latino-Americanos das Olimpíadas Especiais Assunção 2024 contou com vários patrocinadores, como a Colgate, Palmolive, Adidas e Lions International, organizações que apoiam o trabalho das Olimpíadas Especiais Brasil ao longo dos últimos anos. Entre as 14 modalidades disputadas no torneio, o Brasil esteve competindo em 10. Atletismo, badminton, basquete 3x3, bocha, futsal, ginástica rítmica, natação, tênis, tênis de mesa e vôlei de praia. No atletismo, foram 12 medalhas. Na ginástica rítmica, 18. A natação brasileira conquistou 11. As três modalidades são praticadas apenas pelos atletas com deficiência intelectual. Já as demais foram praticadas no modelo unificado, ou seja, com pessoas sem deficiência intelectual como parceiro dos atletas. Nessas, tivemos conquista de ouro nas badminton, futsal e tênis de mesa. Prata em badminton, tênis e tênis de mesa. Bronze, badminton, basquete 3x3, bocha, tênis e tênis de mesa. Esse projeto global, sem fins lucrativos, a competição é um movimento mundial, centrado no desporto, fundado em 1968, por Eunice Kennedy, irmã do 35º presidente dos Estados Unidos, o John Kennedy. Trata-se de uma organização internacional criada para apoiar pessoas com deficiência intelectual a desenvolverem a sua autoconfiança, capacidade de relacionamento interpessoal e sentido de realização por meio do esporte. As Olimpíadas Especiais Brasil atuam nas seguintes modalidades esportivas: atletismo, águas abertas,
basquete, bocha, ciclismo, futebol, natação, handebol, ginástica rítmica, tênis, tênis de mesa, vôlei de praia e judô. Além de programas Atleta Líder, Escolas Unificadas, Atletas Saudáveis, Atletas Jovens, a MATP, que é o Programa de Treinamento em Atividades Motora e Famílias, tendo no país quase 6 milhões de pessoas com deficiência intelectual. As Olimpíadas Especiais Brasil possuem 44 mil atletas treinando. Sabe dos embaixadores aqui no Brasil? Destaque para Cafu, Ricardinho, Romário, Zico, Lucas Moura e William Bigode, além da jogadora de vôlei, a Jack Silva. Brasil faturou 68 medalhas no quarto Jogos Latino-Americanos das Olimpíadas Especiais Assunção 2024.